E aí galera, como é que tá? Tudo joia? Beleza? Estamos aí em plena quinta-feira, quase 5h30. Quero mostrar para você o que a gente andou fazendo durante esse dia. Dá uma olhadinha para você ver. Estamos aí, ó, já enchendo a escada, quase no ponto de encher a escada. Toda a armação tá aí, ó. Amanhã a gente vai estar colocando o degrau. Tá vendo o negócio aí como é que tá? Rapaz, tá ainda botando tábua em volta aí. Toda a armação tá pronta aí, já da segunda laje. Material sendo preparado é amanhã à tarde. Nós estaremos amanhã, sexta-feira à tarde, nós estaremos já batendo concreto. Aqui é o nosso trabalho, o murão que está no fundo aí, ó. Todo o trabalho está sendo feito aí, ó. Trabalho muito bonito. A laje no ponto, laje com isopor, tá? O material, laje entreliçada, laje de isopor. Tá o vado do aço aí, ó, meio nublado, com tendência para poder estar tá chovendo. Parece que hoje à noite deve cair bastante chuva por aqui. Aqui é um lugar muito lindo. Outros prédios na lateral construída aí. Mal vou deixar para você que você esteja visitando o nosso canal, esteja compartilhando com seus amigos, esteja deixando lá o seu joinha, o seu like. E não esqueça de estar inscrevendo no nosso canal. E deixe aquele sininho no cantinho bem ativado ali. No momento que tivermos novas notificações, será mandado para você. Tá legal? Fique na paz. Deus te abençoe.